O Agile já tá no elevador, tá? Já fiz o levantamento aqui, ó. Aqui vai trocar o par de amortecedor estourado, bagaçado já, ó. Rodou, tudo que tinha que rodar já rodou esse amortecedor aqui. Par de amortecedor com os kits, tá? Os bracinhos já dei uma verificada aqui, ó. Dá pra usar os mesmos. O pivô também, tá? Os morceguinhos não tem jeito, cara. Andou ruim, eles bagaçam. O primeiro que bagaça é eles, tá? Então vai trocar o par de morceguinho, o par de amortecedor. Daqui só vai usar a mola, tá? E só alinhar e balancear. Fechou? Já pedi essas pecinhas aqui. Tá tão ruim o amortecedor que tava batendo lá em cima, ó. Dando fim de percurso lá em cima, ó, a marca. Pneu raspando. Fechou? Então é isso aí, ó. Dá uma olhada aqui, ó, como que tá o amortecedor do Agile. Cadê o amortecedor? Tava só na mola, velho. Ó. Você tá maluco. A primeira roda do Agile já tá no balanceamento aqui, ó. Bem ruim, tá? Vamos tentar zerar isso aí. Já montei os amortecedores. A minha mandou 2 morceguinhos do mesmo lado. Aí já botei um aqui. E agora falta daqui, ó. Vamos aguardar eles trocar. Isso aqui tem lado, tá? Já montei desse lado também. Aquele carrinho que tá ali fora ali, ó. A gente vai trocar o kart dele, tá? O kart dele é de alumínio. E o cliente veio de guincho. Tá estourado o kart, tá sem óleo. O cliente passou na marginal ali, pegou uma boca de lobo e estourou o kart ali. Então aquele carro ali, ó, ele vai trocar o kart. O cliente trouxe o óleo, a gente vai colocar óleo e filtro. E depois vai alinhar e balancear. O Agile já tá posicionado no alinhamento, tá? A gente vai alinhar ele já já para dar uma volta. Eu subi aqui, ó, o Ford Ka para avaliar aqui, cara. É mais treta do que eu imaginava, tá? Esse carro aqui, o ar condicionado dele aqui, o compressor, é preso no kart, cara. Olha que sacanagem isso aqui, ó. Preso aqui, preso ali, preso lá em cima, ó. Vai ter que desmontar a correia, auxiliar, tá? Afastar esse compressor aqui, ó, do ar condicionado. Aqui, ó, as rodovias de São Paulo, como que, ó, soltando tampa de bueiro. O que que faz aqui, ó? Trincou fora. E os carrinhos de plástico não tá preparado para isso. Falar nisso, cara, eu vou... E o protetor de kart, o áudiozinho ali, ó, tá aqui já faz tempo, cara. Joga pra lá, joga pra cá. Eu tirei e não tive mais tempo de botar. Eu vou botar isso aí, cara, pra viajar. Porque meu kart também é de alumínio, tá? Se pega uma cena dessa, uma pedra, bate desse jeito aqui, ó, fica na mão e estraga a viagem, cara. Outra coisa, cara, eu não imaginava que ia ser tão pica assim, tirar esse kart, cara. Ó, 2 parafusos que segurando o escape. Vai ter que soltar o escape lá em cima, lá, ó. Tá? Soltar o escape lá em cima na boca pra poder gerar espaço aqui, ó, pra manusear, senão ele não sai daí, cara. Tá preso no câmbio. Tem parafuso aqui também, ó, preso no câmbio. Tem outro aqui atrás, ó, preso pelo escape e preso pelo compressor do ar-condicionado. Lascou. Acabou o dia nesse carro aqui, cara. Vai pegar o dia inteiro aí. Pra finalizar o Agile, a gente trouxe aqui pra testar, ó, alinhamento 100% alinhado e balanceado. Suspensão suave na frente, cara.